Fala pessoal, Gustavo aqui do Guia do Home Studio. Hoje eu quero mostrar para vocês os 5 plugins que eu mais uso na masterização. Vou aproveitar para convidar vocês para o meu curso de produção, gravação, mixagem e masterização de música no Home Studio, chamado Guia do Home Studio. É o primeiro link na descrição, clica lá se você quiser saber mais. Mas vamos lá, vamos falar desses plugins de masterização. Eu vou começar direto aqui falando sobre o plugin que eu tenho mais usado. É o plugin que vai no final de toda a cadeia, que na verdade não faz nada na sonoridade da música, mas é uma ferramenta que me ajuda a masterizar melhor, que é esse Adapter Metric AB. Esse plugin é maravilhoso. Como vocês já devem saber, se vocês estão assistindo esse vídeo, o processo de masterização é basicamente você pegar uma mixagem que já tá boa e transformar ela no melhor resultado que você consegue dentro do padrão de mercado que você está buscando. Então, por exemplo, essa música é um rock pesado com vocal feminino. Qual que é o resultado que eu preciso chegar? Eu quero chegar perto do que seria uma produção do Paramore, que é o padrão de mercado para esse tipo de música. E a melhor forma da gente fazer isso é comparando, por exemplo, com uma música do Paramore. Essa ferramenta, o Metric AB, esse plugin, o que ele ajuda a gente a fazer é justamente fazer essa comparação e ver quais são as diferenças entre a minha mixagem e a minha masterização e a mixagem e a masterização dessa música do Paramore. No caso aqui, eu tô com a música Monster. Basicamente, você arrasta para dentro desse plugin a música que você quer comparar com a sua, em formato de MP3, ou AVI, ou FLAC, qualquer que seja o formato. E ele disponibiliza várias ferramentas para você comparar a sua música com a música que você escolheu. Então, aqui a gente tem um botão. Quando tá azul, a gente tá ouvindo a minha música. Quando tá laranja, tá ouvindo a música que eu tô usando como referência. E aqui a gente tem toda a track de referência, que a gente pode selecionar onde que a gente quer ouvir, por exemplo. E a gente, clicando azul, volta para a música que está aqui no projeto. E o que é o mais legal aqui é que a gente tem várias ferramentas que normalmente a gente teria separadamente em uma ferramenta só. Então a gente tem aqui analisador de espectro, onde a gente pode ver as duas músicas ao mesmo tempo. Ou uma de cada vez, ou uma em cima da outra. Para a gente ver o contorno da equalização que está rolando na música, a gente pode ver o lance de correlation, que é para ver o que está em fase, o que está fora de fase. Também tem as três visualizações. A gente tem um monte de configuração aqui para como vai aparecer. A gente consegue ver a imagem estéreo, a dinâmica. E o loudness. Tudo isso dentro de um plugin só, e a gente consegue facilmente clicar aqui e transitar entre uma música e outra. Então, esse é um plugin fenomenal. Você compra ele pelo Plugin Alliance, e eu recomendo muito esse plugin. Plugin número 2, que eu vou recomendar, que eu tenho usado bastante. Eu vou fazer uma ordem ao contrário aqui. Então, esse é o último plugin que estaria na minha cadeia. O penúltimo seria o Limiter. Ultimamente, eu tenho usado bastante esse aqui, o L1 da Waves. É um limiter super completo. Também, além disso, ele tem essa parte de quantize dele. Então, se a gente está exportando isso aqui para um CD e precisa ser 16 bits, a gente consegue alterar isso aqui também e fazer toda essa parte de configuração, que é um negócio bem mais complexo. Eu não vou entrar em muitos detalhes aqui, mas a parte de limiter dele também é muito legal, porque a gente tem um controle muito bom de release. Então a gente tem o controle manual de release e a gente também tem a opção de auto-release, que eu gosto muito da sonoridade dele nesse plugin. Então deixa eu só nivelar aqui pra gente não ter diferença de volume entre com e sem o limiter, para você ver como ele tá agindo. Então, sem o limiter, esse limiter, ele tem uma sonoridade dele, então tem que levar isso em consideração. Se você quer um limiter um pouco mais limpo, tem outras opções no mercado que podem ser melhores. Eu gosto da característica que esse limiter dá, então, principalmente nessa música, eu achei que coube bem e me deu o volume que eu precisava. No
Não tem muito pra falar aqui além disso. Uma coisa que eu vou falar é que eu tenho um link na descrição pra comprar esses plugins da Waves que eu vou mostrar. E se você quiser apoiar esse canal, uma forma de apoiar é comprando esse plugin, porque eu ganho uma porcentagem se você usar o link que tá aí embaixo. E eu também vou disponibilizar um cupom de desconto se você quiser. Se você comprar esse plugin ou outros plugins através do link aí embaixo, eu ganho uma pequena porcentagem, como sempre, e você pode ganhar um desconto. Então, esse seria o segundo plugin L1 da Waves, o Ultra Maximizer. O plugin que tá vindo antes dele é um plugin também que tá ajudando a gente a ganhar volume aqui. E ele é um clipper. Pra quem não conhece, o clipper, diferente do limiter. No limiter, quando o volume passa do threshold, o limiter abaixa ele da mesma forma que um compressor faz. O clipper vai clipar o som. Sei que você já tá pensando, pô, mas você não fala toda hora que não é pra clipar o som? Falo. Mas isso é uma técnica usada na masterização que muita gente faz. Muitos engenheiros de masterização de altíssima qualidade fazem isso. Normalmente eles fazem isso com o conversor. Você sai do computador, faz a masterização no analógico. Quando vai voltar pro computador, vai passar por um compressor, basicamente uma interface, né? O que é muito comum o engenheiro de masterização fazer é dar uma leve clipada antes de entrar no computador, para tirar os picos. Então, isso é um negócio que, se você faz direito, funciona de uma forma muito transparente, mas tem que tomar cuidado para não exagerar. Esse plugin é o BSA Clipper da Black Salt Audio. É uma empresa recente criada pelo Jordan Valerio, eu acho que pronuncia assim o nome dele, e ele é um produtor musical de metal muito bom, e essa empresa também está fazendo uns plugins muito legais. Esse é o BSA Clipper, eu estou usando ele bastante, porque ele é simples e fácil de usar. É só eu achar aqui a partir de onde que eu quero que ele comece a clipar o som. E ele clipa. Acabou. Esse é assim que funciona o plugin. Você vê que o grosso da música não está sendo clipado aqui. O que está sendo clipado é o bumbo e a caixa. Então isso ajuda o limiter a não ter que funcionar com tanta força. Então aqui a gente já tira um pouco dos picos para o limiter ter um pouco mais de espaço para funcionar. Então esse é o plugin número 3. Plugin número 4, o que vem antes de fazer toda essa parte de ganhar volume, a gente tem uma parte de compressão que às vezes eu faço e às vezes eu não faço na masterização, mas normalmente quando eu faço, eu uso um compressor multibanda, no caso aqui, o C4 da Waves. Aqui o negócio é simples, você precisa de um compressor multibanda, você compra o compressor multibanda que é padrão de mercado. Padrão de mercado para compressor multibanda em plugin é o Waves C4. Não tem muita dúvida aqui. Eu tenho um vídeo que eu coloquei aqui no YouTube especificamente desmistificando como funciona o compressor multibanda, especificamente C4 e C6 da Waves. Vou linkar aqui em cima para quem quiser ver. E aqui eu estou usando, nesse caso, para dar uma segurada nos médios da música, dar uma controlada nos médios e um pouquinho mais de brilho. Mas o legal desse plugin é que você consegue usar ele de diversas formas, ele serve para vários contextos. E também, se você não precisa de mais compressão, se é uma mix que já foi feita de uma forma muito boa, se no master bus dessa mix já tinha bastante compressão, eu costumo não usar nada, mas quando eu preciso de compressão, normalmente é esse aqui que eu uso. Então esse é o C4 da Waves, também está linkado aí embaixo, o mesmo esquema do L1 que a gente falou agora há pouco. Eu ganho uma mini comissão se você quiser comprar esse plugin. E o quinto e último plugin, que na verdade é o primeiro que eu coloco quando eu tô masterizando, que é a primeira etapa quando eu tô masterizando, equalização. Então aqui nesse caso é o BX Digital da Brainworks, também é um plugin que você compra pelo site da Plugin Alliance. E aqui eu sei que parece que é um negócio super cheio das coisas, porque normalmente quando você fala de equalizador é um equalizador gráfico básico. Eu senti que na masterização faltava algo com um passo além. E o que ele tem de especial, além dele ser um equalizador super preciso, ele funciona da forma mid-side. Então, se eu estiver mexendo aqui do lado esquerdo na equalização, ele está mexendo só na informação que está no centro da imagem estéreo. E mexendo aqui do lado direito, a gente está mexendo com a informação que está dos lados, do lado estéreo. Então aqui, que vocês estão percebendo que eu estou fazendo, tirando um pouco por volta dos 250 Hz, tirando um pouco do corpo, que estava muito encorpado a música, dando um pouquinho de presença aqui por volta dos 5, 6 mil Hz, no meio. E nos cantos, dando mais brilho para os pratos, para o violão, para a guitarra, tudo que está mais para o canto vai ter um pouco mais de brilho. E o legal desse plugin aqui também é que a gente tem várias outras configurações, a gente pode usar ele LR em vez de usar ele mid-side, e a gente pode também usar isso aqui, o Monomaker, também é um negócio que eu uso bastante. Se eu colocar o Monomaker, por exemplo, em 150 Hz, tudo que tiver de 150 Hz para baixo vai ficar mono.
Então, se eu tenho muita informação nos lados e eu quero dar uma reduzida, eu posso jogar esses graves pro mono para mix dar uma limpada. Então, isso é um negócio muito legal também. E ele tem até equalizador dinâmico aqui. Então, ele, de acordo com o volume que está entrando, ele pode ajustar o tanto de equalização que está rolando. Muita coisa muito legal aqui. Mas, principalmente, esse lance do mid-side é um negócio que eu uso bastante aqui. Então, esses são os plugins que eu gosto de usar para masterização. Já vou aproveitar para revelar aqui que vocês estão ouvindo uma prévia da minha masterclass gratuita que vai lançar em breve. Essa é a música que a gente produz durante essa masterclass. Então, se você quer acompanhar todo esse processo, se inscreve aqui no canal que já eu vou revelar essa masterclass. Você vai poder ver toda a produção, gravação, mixagem e masterização dessa música aqui que vocês estão ouvindo agora. Como sempre, eu sou o Gustavo do Guia do Home Studio. Eu te vejo no próximo vídeo ou, quem sabe, eu te vejo lá no curso. Falou!